Fala galera, Wolverine na área mais uma vez, com mais uma dica automotiva para vocês. Pessoal, você que tá com o Onix aí, ó, com essa pancada aqui, ó, bata aí, ó. Aí, ó. Quando passa em um buraco, quebra a mola. Veja onde é o problema, ó. Tá vendo aí, ó? Você vai apenas soltar aqui os parafusos aqui, ó. Para lama aqui. Ó. E apertar esse parafuso aí, ó. Se você notar também, a base lá atrás está afogada. Você vai apertar a base e esse parafuso aí você vai estar eliminando o problema do carro. Aí pessoal, foi resolvido aqui, ó. Apertamos. Vocês vão só olhar na hora que for apertar. Vai pedir uma pessoa para imprensar aqui, tá? Não imprensa em cima, tá? Que se você imprensar em cima, você vai notar que ele vai pegar mais a parte de cima de que embaixo. Para ele reto, você vai pedir com uma pessoa para pegar aqui com a mão aqui, chapando aqui, ó. Rente com a peça aqui, tá? Vou pedir para ele bater aqui novamente, vocês vão ver que aquele barulho acabou. Aí, ó. Batendo. Aí. Pronto, resolvido o problema aí, pessoal. Soltou esses dois parafusos. Um que tem aqui embaixo também, ó, certo? Pronto, tirou aqui o paralama aqui. E só tchau, galera. Beleza? Até a próxima, se Deus quiser, com mais dicas aí automotiva para vocês. Segue para mais dicas gratuitamente aqui, diretamente do canal de Wolverine Dicas Automotivas.